com dois S, ou usamos o I com depois o U? Como é que se escreve? Usa sonografia com I. Usa sonografia, acho que vai ter que mudar para dois S, porque tem que tirar o R, tirar o I. O I, sim, não é mais usado em palavras formadas por prefixos terminados em vogal. Se usa de palavras iniciadas por R ou S. Nesses casos, a primeira letra da segunda palavra deve ser repetida. A resposta certa é ultrassonografia sem o isso e com os dois S. Alô Brasil, aqui tem Educação, uma iniciativa da Rede Globo e do canal Cultura.